E aí galera, a gente tá aqui no Júpiter Olímpico, na cidade de São José do Rio Preto, onde vai acontecer o que, querido? Terceira freestyle jam. Dia 4 e 5, vamos chegar, rapaziada. Cola aí todo mundo pra gente curtir bastante flash nesses dois dias aí. Valeu. Abraço. You already know what it is. You already know who it is.